lá pra rua pra poder passar um pano tranquila. Agora eu limpei tudo por cima da geladeira, por cima do sugar. Limpei os armários também. Aqui a sujeira que eu estou acumulando. Show de bola. Só falta limpar por dentro do box, mas isso eu vou limpar na hora do banho. Aí aqui tem as roupas que eu recolhi do varal, coisas que estavam no chão, tirei tudo do chão, botei aqui em cima pra passar o pano, e depois eu vou ter que guardar esse monte de coisa, que eu não sei nem onde eu vou enfiar tudo isso. E passei um pano com citronela no chão também, que eu amo citronela, senão ela afasta tudo que é tipo de inseto, e eu não gosto de insetos. Já recolhi as coisas que estavam lá fora, dei uma arrumada na cozinha, falta secar essa louça ainda. Organizei os calçados. O quarto ainda falta arrumar essa bagunça que eu vou arrumar agora. Quarto ficou assim, eu arrumei a cama e só o lençol mesmo, a cobertinha que a gente vai usar à noite, só pra deixar organizado. Oi. Varinha do vizinho, ela quer participar do vídeo. Vamos deixar ela participar então. Volta e meia ela vai cantar. Eu queria falar um pouquinho sobre uma coisa que essa semana tá martelando na minha cabeça. Eu sempre tive vergonha, tanto na minha infância, a apresentação de trabalho sempre foi muito difícil pra mim. Falar em público sempre foi muito difícil, me expressar sempre foi muito difícil. E eu fui perdendo isso com o tempo, na verdade. Hoje eu sou tímida, mas bem menos do que eu era na minha adolescência. Foi uma fase bem complicada de me expressar, assim. Foi uma fase, cara, complicada. Eu acabei de sair do banho, fiz um chá bem senhora, tomando meu chá da Sim. Vou finalizar o meu cabelo enquanto eu converso sobre isso e também vou terminar de fazer a minha skincare. Eu já venho postando vídeo faz um tempo aqui e um deles é 100% falando. Eu acabo mostrando a minha rotina, o que eu tô fazendo, e eu falo muito pouco. Eu acredito que muitas das questões que me fazem ter vergonha de falar, elas vêm da minha adolescência. Porque na adolescência a gente convive num ambiente muito hostil e perigoso chamado escola. E lá a gente escuta coisas que acabam deixando a gente com uma trava que às vezes vai pro resto da vida da gente se a gente não procurar tratar isso, né? Com o tempo, isso veio amenizando muito. Eu já não tenho tanta vergonha de falar, né? E, nossa, agora não tô enxergando mais nada. Pra quem não sabe, eu tenho 7 graus de miopia, então eu não tô vendo absolutamente nada. Nessa época, uma coisa que me ajudou bastante nessa questão de ter vergonha foi porque eu conheci a dança. Eu tinha 14 anos, comecei a dançar na escola, fui pra festival dançar, e isso me ajudou a perder muita vergonha. Se eu não tivesse começado a dança, talvez eu seria bem mais tímida hoje, porque eu sou tímida, pode não parecer. Minha família sempre fala pra mim: nossa, você é muito cara de pau. E quando a gente é criança, a gente passa por esse tipo de situação, de julgamento e tudo mais, com outras crianças. E quando a gente cresce, a gente passa por isso no ambiente adulto. Aí você começa a passar por isso no ambiente de trabalho, você começa a passar por isso em algumas situações com amizades, tu começa a ser julgado. Então, a primeira pessoa que tu tem vergonha quando tu vai postar um vídeo não é alguém que tu não conhece. Vai ter vergonha de quem te conhece. Essa é a questão. Uma coisa que eu sempre entendi é que a gente é protagonista da nossa história, mas a gente tem que entender que a gente não é o centro do universo. Essa ideia de protagonismo que a gente tem muitas vezes acaba sabotando a gente, porque a gente acha
que o que a gente tá fazendo tem uma importância tão grande que as pessoas vão perder o tempo delas pra te julgar. Cara, tu é o protagonista da tua história, mas tu não é o centro do mundo. Podem até te julgar ali por tu ter postado alguma coisa, mas, cara, passou 5 minutos, essa pessoa, ela não vai nem lembrar. Bem nessa, entrei nessa pira de pensar sobre isso, porque eu tava com vergonha de postar os links dos meus vídeos no meu Instagram. Sim, mas o que que tá me prendendo, né? De postar, de avisar lá que tem um vídeo novo. E aí eu descobri que a minha vergonha da adolescência ainda tava aqui, tirando a minha paz. E por que que eu tenho vergonha de postar lá e não tenho vergonha de postar no YouTube? Porque aqui no YouTube ninguém me conhece. Aqui no YouTube ninguém faz ideia da minha existência. E aqui eu não tenho vergonha de postar. Mas lá, como os meus 1.115 seguidores são do meu círculo de conhecidos, eu tenho vergonha de postar lá. Se eu tenho vergonha que elas saibam de como eu me expresso, que elas saibam sobre o que eu faço. Cara, tá. Grande parte dos nossos medos de julgamento vem da nossa cabeça. A pessoa, ela nem te julgou, mas tu imaginou que ela te julgou, ou tu imagina que ela vai falar alguma coisa, ou que ela vai rir da tua cara. Tu, tá tudo aqui dentro, tu tá imaginando as situações, tu tá imaginando o que aquela pessoa pensaria, mas tu não sabe se aquela pessoa pensa aquilo de verdade, e se ela pensa aquilo de verdade ou não, não importa. Não importa. A vergonha, ela sempre vai existir. Mas tu vai começando a postar as coisas e fazer as coisas, o que tu quer, mesmo tendo medo desse julgamento. Essa é a chave do negócio, porque a vergonha, ela vai existir sempre. Vou dar uma dica pra vocês, tá? Passa o óleo antes de passar o creme. E aí reduz bastante o frizz no meu cabelo. É o meu óleo preferido. Tanto que ele tá acabando. Esses tempos eu tava vendo meus vídeos e o jeito que eu me expressava antes. Um amigo meu falou: a gente conversa tão bem quando a gente tá junto, mas quando tu tá gravando, tu não te abre, tu não consegue falar como se estivesse falando com a gente. Se tu se expressasse como tu se expressa quando fala com a gente, os teus vídeos iam ficar mais naturais. Aí ele falou pra mim: finge que tá gravando pra mandar pra gente. Finge que tá gravando, mostrando as coisas ou tendo uma conversa com a gente pra ver como sai o vídeo. O Breno e o Beto é um casal de amigo nosso que a gente conheceu em Portugal. E assim, a intimidade que a gente tem conversando, a gente é muito parceiro, assim. Sou 100% eu falando com eles. Cada vez que eu for gravar, eu pensar que eu tô gravando pra eles. Inclusive, tô morrendo de saudade, eles estão muito longe no momento. Estão em Belo Horizonte e a gente é do Rio Grande do Sul. E a gente tá longe na caramba, e eu sinto muita falta deles. A gente morou um tempo juntos e foi muito bom. A técnica tá me ajudando bastante a me soltar mais, porque eu sempre tive essa trava pra conversar, mas com os meus amigos eu nunca tive. E essa dica que eles deram, ela é tão simples, mas ao mesmo tempo ela é tão complexa, porque como que eu vou fingir que eu tô falando com os meus amigos se eu tô me vendo, se eu tô olhando pra uma câmera? Funcionou. Foi a chave principal pra mim estar fazendo esse vídeo. Inclusive, eu sempre pensei em fazer vídeo de rotina, vídeo mostrando o que eu faço, mas falando assim, eu sempre tive vontade, mas eu nunca tive tipo, não, vou fazer. Porque eu sempre achei que ninguém se interessaria. Mas na verdade, sempre vai ter alguém que gosta do que tu faz. E essa autossabotagem, ela vai definhando os teus sonhos, porque se achar inferior a ponto de achar que ninguém vai se interessar pelo que tu tem pra falar, isso não faz sentido. Sempre vai ter alguém que vai se interessar pelo que tu vai falar. Sempre vai ter alguém que vai te apoiar e gostar do que tu fala, concordar contigo. Nem todo mundo vai concordar 100%, mas isso não é um problema. A gente é ser pensante, cada um pensa de um jeito diferente, mas isso não impede que a gente conviva muito bem em sociedade. Vai ter opiniões tuas que as pessoas não vão concordar, vai ter opiniões tuas que as pessoas vão amar. Esse vídeo de hoje falando sobre timidez foi pra, na verdade, dizer pra vocês que eu vou começar a postar também. Que eu vou começar a postar vídeo nesse formato, conversando também, além dos vlogs e vídeos de passeio, trocar ideias sobre vários assuntos, saber o que que vocês pensam, criar um vínculo aqui, criar uma amizade, criar uma ligação entre nós. Até o próximo vídeo, um beijo. Tchau.